Proceed to the biohazard container and secure it. Tá atrás da do jeep do Zabobil. Tá atrás da onde? Subiu. O Valkyrie subiu um monte de gente. Tem um, tá só naquele corredorzinho lá agora, parece. Aí fodeu. Eu tava olhando no buraco. Nossa, pegou os dois. Só tem um cara lá de fora lá, ó. São os dois dentro agora. Três. Na frente aí, ó. Aí tá seguindo. Uma lesão. Ah, boa. Ou tá na porta, na sua esquerda. Bom, atrás de ti. Atrás de ti. Atrás de ti. Garoto. Ai, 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 são bobos demais, rapaz. Ele matou ele, nem fui eu. Você viu? Nem fui eu que matei ele. Foi amigo. Foi. Foi a Valkyrie que matou o recruta.